uma turma mais fraca, tenta fazer isso. Se a turma for uma turma mais forte, tenta fazer aquilo. Os materiais da Cambridge são muito bons, eles fazem muito isso, sabe? Tipo, ah, é uma turma mais desafiadora, então você pode dar coisa extra. Ah, é uma turma mais lenta, então eu experimento fazer esse exercício dessa forma e tal, é bem legal. Isso pra gente que é professor de inglês é muito bom, porque muitos materiais trazem isso dessa forma, sabe? Meio já pré-pronto, né? Vamos, vamos, vamos. Te contar fofocas. Eu tava conversando com Mari hoje. Ela, nas férias, ela vai viajar pra Argentina com as amigas dela. E ela tava me contando hoje que ela tava animada, que comprou passagem e tal. E aí, a professora estava ouvindo. Não, não é esse tipo de fofoca. Não tem problema ser na live. Eu falei fofoca, mas é bobeira. Aí, ela estava me contando que tá animada, que ela vai viajar com as amigas para a Argentina e tal. E a professora estava ouvindo a gente conversar sobre. Aí ela falou, ah, você vai viajar pra Argentina? Que legal, lá é muito bom. Faz tempo que eu não vou lá. Assim, com uma naturalidade. Ah, viajar pra Argentina, muito bom. Fui mês passado, entendeu? E aí depois ela comentou de da última viagem que ela fez, que foi pros Estados Unidos, por causa de uma convenção de Virginia Woolf, que é uma autora importante que a gente estuda na faculdade. E aí eu fiquei pensando, nossa, vai ser muito bom essa vida de professor universitário. Que mesmo que não seja assim, puramente por ter muito dinheiro, sacou? Mas é porque tem muito congresso, tem muito evento, tem muita coisa que precisa enviar as pessoas de um lugar para o outro. Então professor de faculdade acaba viajando muito nesse sentido, especialmente de humanas, que tem muito essas coisas. Né? E aí eu já tava pensando, quando eu for professor universitário, porque é claro que eu vou ser, das viagens que eu vou fazer, que eu tipo, pô, mês passado eu viajei pra não sei onde, na Inglaterra, pra poder ir numa convenção de escrita criativa de fantasia. Fui na convenção, no evento falar de Tolkien, sacou? E aí eu fiquei pensando nessas coisas, fiquei animado. Aí, sua carteira tá vencida. E fiquei feliz que Mari vai pra Argentina também, acho que eu adoro essa ideia de viajar de galera, assim, viajar com amigos, todo mundo ir fazer uma viagem junto. Tanto que eu até falei um dia que a gente tinha conversado sobre isso, não sei se foi com você ou se foi no grupo, que se fosse assim, a gente, Jorge, Gilson e Mavi, eu acho que Japão seria um ótimo destino para nós todos. A gente fazer outlet no Japão, voltar com 8 Nintendo DS na mão, fugindo da Receita Federal pra não taxar videogame que a gente comprar por um terço do preço. Eu ia voltar com 8 PlayStation 5 do Japão. Tem falta. Vai. Ih, esse cara aqui bugou. E aí, amigo?
Mentira! Mentira! Você roubou a minha empresa, as minhas ideias! Agora, a verdade. A verdade. Tudo bem. A verdade é que você só teve um pingo de valor quando trabalhou pra mim. A verdade é que você nunca aceitou que eu sou melhor que você. Você é um fracasso, Otto. E sempre vai ser. Me dá um antissoro. Otto, você sempre trabalhou para ajudar os outros. Está enfrentando o homem errado. Mas se é o que quer. Não temos tanto tempo! Por favor! Eu entrego o antídoto quando o Osborn pagar pelos crimes que cometeu! Eu também acho bem da hora como eles fazem ele andando na parede desse jogo. Ah! Eu tenho que stunar ele primeiro. Só me dá um olho de soro. Ai, ai. Eu já fiz essa final battle aqui sem tomar dano. Eu já consegui. Nossa, essa boss battle é muito boa, cara. Tem gente morrendo! Eles precisam do antissoro, agora! Eu vou curar a cidade depois de derrubar o Osborn! Ai! Não! Você quiser. Eu já sei o que eu quero. Agora saia da minha frente antes que eu te machuque. Ai. Ah. O Osborn está te pagando para proteger ele. Nossa, isso aqui é difícil, cara. Mas sei, eu juro, eu já fiz essa batalha aqui no damage. Quando eu zerei o jogo pela terceira vez. Deixa eu usar isso aqui. Só me
Dá um antissoro! Não! Ele sempre se recupera! Ele tem que perder tudo! Eu adoro essa batalha de bolas, porque ela usa, tipo, o web swing na batalha. Você tem que usar o web swing pra fugir dele. Tipo, não é obrigatório, mas a luta fica bem melhor quando você faz isso. Usar a bomba. Você sabia? Eu tentei te avisar, Peter, mas você não me ouviu. Você sabia? Não vou te deixar vencer. Isso é muito importante pra mim. Não mais do que é. Pra mim! Você vai ter que se salvar sozinho. Ai.
explicar isso? A gente ia mudar o mundo! Ai! Parece cansado, Parker. Cansado não! Só machucado. Otto! Para! Esta é a sua última lição, Peter. Se você quer mudar o mundo, você tem que ser o tipo de homem capaz de tomar as decisões mais difíceis. Eu não poderia concordar mais! Eu te via como um filho. Devia saber que se voltaria contra mim, como todo o resto. Como? Eu te dou a trava. Sua mente, sua consciência, querendo ajudar os outros. Você não desistia nunca. Porque homens como nós têm um dever, uma responsabilidade. Usar nosso talento a serviço dos outros. Mesmo que ninguém reconheça, devemos fazer o melhor para quem é inferior, eles entendendo ou não. Não, você está errado. Você era tudo que eu queria ser. E você jogou fora. Sim, é claro. Você tem razão, Peter. Agora eu entendo. A interface neural afetou a minha mente. Mas eu conserto. Vamos consertar juntos. Se você me ajudar. Vou fazer o possível. Garantir que você receba ajuda. Pau! Se eles me prenderem, vão pegar meus braços! Nesse corpo inútil! Por favor, Peter. Não era eu. Você disse que nunca me abandonaria. Você prometeu. Lembra? E é claro. Você pode ficar tranquilo, sabendo que eu vou guardar seu segredo. Faz o que achar melhor, doutor. Só podemos fazer isso. Peter. Mesmo que machuque muito. Peter, onde você vai? É viável.
Mas precisamos da amostra toda para produzir mais doses. Vai demorar muito. Algumas horas. Um dia, talvez. E se usar para curar alguém agora? Não terá o bastante para curar os outros. Vou te dar uns minutos. A senhora vai ficar bem. Eu tenho a cura bem aqui. Tire essa máscara. Eu quero ver o meu sobrinho. Sabia? Já faz um tempo. Eu não queria te preocupar. Preocupou. E eu estou tão orgulhosa. O Ben também estaria. Você salvou tanta gente. Eu não sei o que fazer. Você sabe, sim. Pegar pra mim? E aí? Oi, Mary Jane Watson, editora associada. Parabéns. Obrigada. Eu sabia que ia conseguir. E você? Já achou um emprego? Ah, não, mas a... Eu já te atendo, querida. Valeu. Uhum. Eu andei pensando em mudar de área. É, acho que vou virar chefe. Desculpa, não, é que... Você é cientista. E é bom. No meu último projeto, eu criei um polvo monstro que quase destruiu a cidade, então... É. Bom,
Você faz mesmo um curry delicioso. Eu sei, mas eu tô melhorando os bolinhos. Vai acampar? Ah, o meu AP novo só fica pronto em uma semana, então eu vou me hospedar na casa do Miles até lá. Ah. Sabe, você sempre pode ficar lá em casa. Só se você quiser. Não, quer dizer, sim, tipo... Não, eu não quero, ou seja, eu quero, mas... Só se você quiser. Eu nunca deixei de querer. Nem eu. Tá aí. Zeramos. Muito bom, mano. Esse final eu acho incrível. Pois é, foi rápido. A gente acabou não fazendo muita missão secundária. E é um jogo de mundo aberto, então, tipo, a história em si dele é meio rápida. Sacou? Ela não é tão longa quanto... Bom, eu não sou especialista nem nada, mas... Eu acho que... The Last of Us, por exemplo. Eu fico muito nervoso. Então, onde a gente põe isso? Aqui tá bom. Certo. Aí, Pete. É. Eu tenho que falar com você sobre uma coisa que eu não posso falar com a minha mãe. O que foi? Bom, tem umas coisas estranhas rolando. É, fisicamente. Bom, sabe, na sua idade o seu corpo começa a mudar, então você deve ter reparado que algumas áreas, por exemplo... Não é isso. Eu acho que é melhor eu te mostrar logo. Não. É bizarro, né? Nem tanto. Porra, essa ceninha é muito boa, cara. Vai tomar no cu. Nossa, é muito bom, porque o próximo jogo sem ser esse já é os dois juntos, sacou? Maravilha. Mas vou continuar tentando. Eu vou achar a cura. Eu juro. Eu te amo, filho. Cara, e mesmo depois disso, demorou para as pessoas realmente sacarem que o Venom ia ser o Harry. As pessoas até saiu, até a Insomniac confirmar que o Venom do segundo jogo não ia ser o Ed Brock, as pessoas ainda estavam achando que ia ser, não sei como. Vamos lá.
Parabéns, você concluiu a história principal, mas a aventura continua. Agora você pode mudar a hora do dia em estações de pesquisa. Você também pode começar uma nova aventura na dificuldade suprema ou no novo jogo mais. E eu desbloqueei a roupa Antioch, que é essa roupa bonita aqui, ó. Ah, cara, eu vi muita gente que criticou essa roupa e que acha ela feiona. Mas eu acho ela bem bonita até, velho. Não tem como. É, eu não gosto tanto do contraste com o amarelo, sacou? Eu acho que podia ser outra cor essa aranha aqui. Por exemplo, essa aqui, ela pra mim tem um contraste com o amarelo que eu acho bem mais bonito, sacou? Ou então, por exemplo, a Big Time, que o contraste é verde, eu também acho bem mais bonito. Mas a roupa em si, tipo, dela ser detalhada, que ela é tipo uma armadura, ela tem a mesma textura dos braços do Ock, eu acho muito irado isso. Eu gosto bastante dessa roupa até. É, quer ver, ó? Se você... Como é que é? Aqui. Tipo, a textura dela é muito bonita. Ela é meio amadurada. Cadê? Ela tem, é uma textura dessas placas. Tá vendo? Eu acho ela bonita pra caramba, velho. Não dá. Bom, ainda tem coisa pra fazer. Antes mesmo de ir pras DLCs, que estão aqui, tem três, eu queria fazer algumas missões secundárias que são boas. Deixa eu achar elas aqui. Imagina o castelo, não é essa. Essa aqui. É, que essas missões eu acho que valem a pena, elas são bem legais também. Olha aí que da hora. Oh, não tem como, mano, esse jogo é muito bom. A única coisa que eu falo mal da história desse jogo, duas coisinhas, vai. Eu acho o Martin Lee um vilão muito fraco. Porque, tipo, ele carrega muito a história, especialmente no meio ali. É, antes deles revelarem o Octavius como um dos vilões do jogo, é... Vai te dar aquelas férias agora? Tá maluco? Não tem tempo pra isso. O apocalipse não aconteceu. O que significa que ficou uma cidade cheia de problemas pra resolver. Presos da Riker que fugiram, demônios, ouvi que os caras do Fisk podem voltar. É um baita pronto. A gente consegue. Você não. Pra um trabalho desses, precisamos do agente Spider. Só? Você fez até a voz dele. Tá, não estraga. Você gosta de mim. Gosta de mim de verdade. Você estragou. Bom, tem um trabalho a fazer. Não posso esperar. A gente vai fugir a cidade. Mas é efervescente por trás da sua aparência. Nossa, quantos caras desse tem? Ah, o que foi que eu fiz? Aí. Como eu tava dizendo, eu acho o Martin Lee um vilão muito fraco pra poder carregar aquele miolo do jogo antes de vir o Sexteto Sinistro e o Octavius. E eu acho que eles podiam ter escolhido um vilão melhor ou ter melhorado o Senhor Negativo, que eu acho ele fraquinho. É... E por ser um videogame, o bagulho é interativo. Então aquele final em que o Peter escolhe salvar a cidade ao invés de usar o antissoro pra salvar a Tia May, aquilo ali eu acho que tinha que ser uma escolha, sacou? Tinha que entrar uma escolha na tela e você, como personagem, poder escolher entre salvar a Tia May ou salvar a cidade, sacou? Pra que você realmente sentisse o peso de ser um herói, porque você ia ter que escolher salvar a cidade e deixar a Tia May morrer. Sacou? Eu teria feito ser uma escolha no final. Só nesse momento que eu faria ser uma escolha. Eu não faria escolha em nenhum outro momento do jogo, mas nesse finalzinho eu acho que você devia ter que escolher.
E eu acho que deveria existir a escolha certa, sacou? Eu não acho que devia ter que você poder escolher no sentido de que qualquer escolha vale. Eu acho que a escolha certa é você salvar a cidade. Porque o jogo tá trabalhando uma narrativa que é, tipo, pra você aceitar a responsabilidade de ser um herói. Mas você fazer a escolha, sacou? Mas, fora isso, porra, eu gosto muito de como o jogo trabalhou o Peter, de como o jogo foi construindo uma relação bonita entre o Peter e o Otto pra depois doer mais quando ele vira o Dr. Octopus, sacou? Vou mexer com drogas? Estão com armamento pesado. Vai ser melhor se eu ficar quieto. Esse jogo é realmente muito bom, mas... peraí. Me explica, porque eu já li muito quadrinho do Homem-Aranha. Eu nunca li um quadrinho que ele sabia voar. Que porra é essa? Ah, agora consertou. Ok. Deixa eu trocar o poder do traje, porque eu não gosto desse poder. Eu gosto desse aqui. Você dá, vem. Você tá seguro, amigo? Você tá seguro, então vem cá. Nossa, mas todos tão coisa, não é possível. Olha isso. Todos eles estão marcados. Deixa eu pegar esse. Pega esse aqui. Ah, me viu. Foi. E aí, Guilherme, tudo beleza? Pega esse aqui. Começando a ficar em choque. Mais um preso. Deu mole. O cara desapareceu. Acho que é a obra do Spider-Man. Ei, não foi essa que você não esperava. Acho que uma bomba de teia funciona nesses dois aqui. Então. Ei. Peguei todos. Livrei dos homens do Tombstone. Peguei todos. Agora eu vou ver o que tem nos tonéis. Dioxtris. O cara ficou na frente. O Tombstone não foi exposto a esse produto quando era criança? O que ele está fazendo com isso? Vulnerável por um tempo. Mais homens, mais drogas. Alguém tem que se manifestar para não perder a pressão dos amigos. Thank you.
sensação de que os inaladores e o Diox 3 são relacionados. Seria bom analisar um inalador pra descobrir o que tá rolando aqui. Onde que tem um? Beleza, o que tem aqui? Minigame. Não. Putz, peraí. Aqui encaixou bem. Diox 3 com anfetaminas especiais. Ótima receita para invulnerabilidade temporária. Tô impressionado e preocupado. Se isso cair nas ruas, vai ter um mercado enorme. E o Tombstone seria o único fornecedor. Acho que eu posso sintetizar um antídoto. Será? Oh. Oh, caralho, pera aí, o que é que eu fiz? Achei que já era pra ir embora. Merda. Nossa, vou ter que começar de novo? Droga. Foi mal. Nossa, eu tô com uma espinha no cantinho do maxilar que tá me incomodando muito, cara. Tô com um armamento pesado. Vai ser melhor se eu ficar quieto. Cadê todos os seguranças? Ah, não vou fazer stealth não. Só me ver aí, rapaziada. Ei, vocês não são farmacêuticos registrados. Deu pra perceber pela falta do jaleco. Livrei dos homens do Tombstone. Agora eu vou ver o que tem nos tonéis. Aí. Bem mais rápido quebrar todo mundo na porrada. Diox 3? O Tombstone não foi exposto a esse produto quando era criança? O que ele tá fazendo com isso? Cara, casualmente andando. Vai dormir? Mais homens, mais drogas. Alguém tem que ensinar esses caras a não ter a pressão dos amigos. Para de me atropelar com a bicicleta. A moto, caralho, com a bicicleta. Boa. Quebra a coluna.
a sensação de que os inaladores e o Diox 3 são relacionados. Seria bom analisar um inalador pra descobrir o que tá rolando aqui. Cadê o... Ah. Beleza, o que tem aqui? Agora pelo menos é rápido, porque eu já fiz. É, cadeira. Diox 3 com anfetaminas especiais. Ótima receita para invulnerabilidade temporária. Tô impressionado e preocupado. Se isso cair nas ruas, vai ter um mercado enorme. E o Tombstone seria o único fornecedor. Acho que eu posso sintetizar um antídoto. Será que tem equipamentos de laboratório naquele caminhão? Hora de um pouco de ciência artesanal. Pronto, dose única do antídoto. Só preciso testar. Prontinho. Porra, pior que eu fiquei procurando essas missões pra poder focar nelas quando a gente tava jogando a história, eu só não tava achando. Que é outra missão que tem tipo um vilão, sacou? Que tem uma historinha mais desenvolvida, não é só tipo, ah, acha meu amigo, sumiu. Deixa eu ver onde que tá a próxima dele. Acho que é essa aqui, né? Electro tentando afinar nossa rede elétrica. Vulture causando uma chuva de destruição. Spider-Man atacando os dois no coração da cidade, brigando como crianças. Crianças mortíferas, dando um chilique de morte e devastação. Sempre me perguntam, por que essas ameaças acabam ganhando poderes incríveis? Por que não alguém como você, Jonah? Bom, eu já considerei usar a ciência avançada para ganhar poderes. Só para proteger vocês de um modo mais direto, é claro. Mas depois de muita reflexão, achei melhor desistir. Porque o poder corrompe. Eu sou um homem do povo e quero continuar sendo parte do povo comum e trabalhador de Nova York. Então só vou ajudar com o meu programa, meu império editorial e minha vasta fortuna pessoal. Não precisam agradecer, é o que um homem do povo faz. Ele falando isso, os quadrinhos, ele realmente já tentou usar a ciência pra atacar o Homem-Aranha. Ele usou um robô que o Homem-Aranha demorou tipo 3 segundos pra quebrar. Curioso chefão das drogas bebia sozinho. Deve sair um poema disso. Você saberia melhor que eu. Nunca gostei muito de literatura. Como você conseguiu se associar ao Martin Lee? Eu sou o melhor da área. Eu não vou atrás. As pessoas é que me acham. Nossa, peraí, cara. Se você quiser se juntar a mim, a gente pode tocar o terror. Ah, todos são diabos. Mas isso de explorar o sofrimento não me cai bem. Posso ficar dias batendo no Tombstone e ele nem vai sentir. Será que o antídoto funcionaria nele? Rapaz, venho aqui.
vez que rolou essa parada, seu joelho se recuperou? Dói quando chove, mas fora isso, tá ótimo. Dói quando chove. Não posso usar o antídoto sem eliminar a gangue do Tombstone. Usar o antídoto. Joga a moto nele. Eu sou o departamento de marketing. Só tem um dito em dermatologista? Não é por nada. Ai, é como jogar uma parede de aço. É, mas tomar o soco você toma, né? Ai. A droga nos inaladores só dura um tempo. Eu tenho que atacar com o defeito passado. Mano, dano. Nossa, minha língua tá aí. É normal ficar com a língua aqui? Ah, é, certeza. 100% no... Bom dia, Lone. Eu quero te encontrar fazendo o bem. Fazendo sopa pros pobres ou algo assim. Ah, sopa da dinheiro. Ele sentindo dor pela primeira vez. Morre. No fim das contas, é difícil. Grande luta, grande diferença. Nós somos pessoas muito diferentes. Dizer que seus dias de chefão das drogas acabaram, por favor. Claro, por hora. Mas foi uma boa carreira. Eu não descreveria assim. Ah, isso é novidade. Seria demais esperar que você pegasse mais leve, agora que é, sabe, mortal? Nem pensar. O risco de morte só aumenta a adrenalina. Belo gancho de esquerda. Estou ansioso pela revanche. Eu não. Eu gosto de você. Fofo. Eu acho que o Tombstone desse jogo, ele tem uma vibe meio de autista. Tipo, ele apanha, fica no chão e fala... É, eu gosto de você. Você é divertido. Mas era isso, essa era a missãozinha que eu acho legal, porque eu gosto do Tombstone motoqueiro. E eu acho legal, tipo, ele sentindo dor pela primeira vez. Isso foi dramático.
Quanto tempo será que os poderes do Tombstone vão ficar suprimidos? Acho que não o suficiente. Tá bom por enquanto, Pete. Tapinha nas costas por isso. Aí eu fico pensando, tipo... Que jogo sem sacanagem. Eu gosto mais do Tombstone. Negativo não é a Hard Quest e o Tombstone era o vilão do meio do jogo, sacou? Eu acho que seria mais interessante. Mas o que, que você acha de já ir pra DLC, hein? Ou você quer fazer mais alguma coisa nesse mapa do jogo base? Porque quando a gente for pro mapa da DLC, as missões desse jogo aqui somem. Olha o traje que eu te falei, que eu gosto do quadrinho dele. É esse aqui, ó. Tem esse aqui também, que é meio... Ah, ele tem que fazer 100%? Ah, eu tenho ele no outro save, então. Esse aqui, Gilson adora. Nossa, mas dos legais eu não posso fazer nenhum, porque todos precisam de fichas de desafio, eu não tenho ainda. Mas aí, tipo, todas as missõezinhas desse jogo aqui, elas vão sumir. Então, tipo, as mochilas somem. Essas paradas tudo some. Aí você tem mais alguma coisa dessas aqui que você quer fazer, ou DLC? Pra poder ver a gata negra. Ah, eu não sei, eu não acho que é tão divertido ficar só passeando pelo mapa, sacou? Vamos de DLC então. Porque aí o que faltava ali era só ficar tipo pegando colecionável. Isso é legal quando você tá jogando, que você tá se divertindo, mas pra assistir eu não acho que é tão interessante, sabe? Mary Jane Watson, editora associada. Iniciar anotações. Minhas fontes dizem que a Madia está preparando um retorno. As antigas famílias mafiosas tinham sumido, até o Fisk ser preso e elas começarem a ocupar o lugar dele. Os velhos dons cooperaram em harmonia por anos, mas agora que surgiu uma vaga no topo, deve haver uma luta pelo poder. É só questão de tempo até que uma das famílias faça alguma coisa. É melhor falar com as minhas fontes na polícia. Talvez seja possível impedir essa onda de crimes antes que comece. Bom, já que a gente vai com a gatinha, vamos usar a roupa que ela me deu, né? Não, brincadeira, eu quero usar a roupa normal do jogo. Oi, Pete. Tô trabalhando num artigo que pode te interessar. A denúncia da Oscorp? É novo. Sobre as famílias mafiosas da Madia. A máfia? Eles não sumiram com a moda das pochetes? Nas duas vezes? Estavam em decadência, mas sem o Fisk e o demônio na jogada, os poderosos chefões pretendem voltar. Eu adoro quando você fala assim. Calma, tigrão. Você sabe que a polícia invadiu a Madia no passado? Claro. Bom, um dos dons tinha uma pintura famosa chamada A Maria. Agora levaram pro Mocha de Manhattan. E? E uma fonte disse que uma das famílias pretende roubar de volta hoje à noite. Parece que não se trata só de tinta numa tela. Vou passar no museu. Deixa eu ver. Museu ou é alguma coisa de arte contemporânea. Museu Oscorp de arte contemporânea, esse pá? E não. Achei que a mochila sumia quando vinha pra DLC, mas tem uma ali.
microfone soltou aqui sem querer. MJ, parece que a sua fonte tinha razão. Tem um grupinho de bandidos tentando invadir. Fica na linha que eu vou lá conferir. Toma cuidado. Se esses caras forem da Mádia, a coisa é séria. Rápido, vai. O chefe quer a pintura, já dava pra ter entrado e saído. Quer tentar? Fica à vontade. Ixi, tem gente que faz de tudo pra entrar nos lugares sem pagar. Ai, ai. Deixa eu pegar esses caras na surdina. O chefe mandou matar. A parada é séria mesmo, né? Esses caras têm que aprender a apreciar a arte no horário comercial. Colega ferido! Uma bomba de T naqueles dois ali, hein? Acho que pega os dois, hein? Boa! O quê? Hora da soneca. Você vai bonito. Deixa eu só mirar direitinho. Tô usando todos os meus equipamentos nesse filho da puta. Alguns deles. É o Frederico Frezelli e o Sol Patrino. Esses caras são da máfia do Hammerhead, né? Por que ele quer a Maria? Não faz o estilo dele. Vou dar uma olhada. Garantir que ninguém pegou outro caminho. Te aviso se achar alguma coisa. Moca. Museu de Manhattan. Ah, of Art Contemporary. É Museu de Arte Contemporânea de Manhattan. Ou é só de off? Ué, como que entra? Não é aqui no telhado, não? Esse carro aqui... Não, daqui ninguém passa. É pau, que é isso? Porta aqui também não é, né? Eita porra! Ó, tudo arranhado. O que é aquilo? Ai, Jesus. MJ, alguém fez um buraco numa claraboia. Vou dar uma olhada. Do Hammerhead tentavam invadir pela frente. Alguém entrou pelo telhado? Pelo jeito, sim. Ninguém à vista. Nada. Não devia ter guardas aqui à noite? É, acho melhor ver na guarita perto da entrada. Deve ter câmeras lá também. Eles teriam visto se alguém invadiu. Tudo certo com a guarita. Preciso usar a mão pra entrar. Qualquer pista sobre os guardas vai estar lá dentro. Tem algum jeito de desativar o bloqueio? Não sem a mão de um guarda. Na verdade, a marca das mãos. Se não dá pra achar os guardas, pode pegar as impressões digitais onde eles tocaram. Ah, é. Boa ideia. Fico feliz em dar uma mãozinha. Será que tem alguma marca aqui? Aqui, ó. Não? Consegui uma marca. Bom, só uma parte. Vou precisar de mais. Estranho. Parece até que os guardas sumiram. Tá. Onde eu posso achar mais marcas parciais? Uma lanterna.
Deve ter uma parcial. Mais uma. Legal. Guardas treinados não deixariam as coisas assim. Só se não saíram de forma voluntária. Deve ter uma marca aqui em algum lugar. Tá, deve ter partes suficientes para reconstruir a marca da mão. Deve ter como reconfigurar o scanner para aceitar os meus dados. Se eu contornar o sensor óptico, eu posso enviar os meus dados. Mais 5 menos 2. Transmitindo marca de mão. Deu certo. Legal. O que tem aí? Estão vivos. Alguém usou um tranquilizante. Sem sinais de combate. Esse não é o estilo do Hammerhead. Se não foi o Hammerhead... Café? Quem? Tem imagem de segurança? Deixa eu ver. Ó, tem café e açúcar. Alguém desligou a câmera 5. Bom, isso é suspeito. Vou ligar de novo e ver o que eles estavam tentando esconder. Tá voltada pra uma das pinturas na exposição. Só pode ser a Maria. E ninguém roubou ainda. Tenho que ver isso de perto, entender o que tem de especial. Maria é um exemplo brilhante do impressionismo pastoral moderno. A saga de seu roubo e recuperação é quase tão intrigante quanto a obra. Parece uma pintura bem normal. Mas é. Tem coisas bem mais valiosas no museu. Por que a Madia encanou tanto com essa pintura? Calma aí, MJ. Tem alguém vindo. Spider-Man pode estar aqui. Ah, droga. Trancaram numa vitrine de segurança. Aí, fala pro Frank que vamos precisar das armas grandes. MJ, os caras do Hammerhead chamaram reforços. Eles ainda não me viram. Ótimo. Tenta continuar assim. Caralho, ele só caiu. Nossa, mas todo mundo gosta de arte agora? Eu peguei o gordão. Ó. Toma aqui uma arte abstrata, ó. Virou exibição, pai. Não dá pra entrar ali, não? Dá, meu. Por que o jogo não quer me deixar entrar ali?
Droga. Caralho, tô fazendo merda. Então, é porque eu queria... Pera aí. Olha, o Spider-Man tá aqui. Ah, droga. Tá ferrado na minha mão. Não! Ah, já quebrou mesmo, então foda-se. Fora daqui. Ei! Ótimo, estão roubando as outras obras. Tem que impedir antes que eles saiam. Derrubem eles! Só tem um jeito de sair. Por onde eles entraram. Dá isso aqui. Na próxima, vem na loja de presentes. Não, senhor! Está ferrado na minha mão! Distrai ele aí! Tô quase na saída! Vai pra onde? Podem fugir! Roubando arte, velho. Ah! Tragam ele pro chão! Solta! A saída tá ali! Só preciso passar! Nossa, seu fela da... Bola pra frente, pode ter uma aula de artes na prisão. Larga. Vai. Ah, eu quebrei o negócio. Pô, eu não quero zoar o museu, cara. Tenho que pegar. Solta. Não, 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 não. Devolve isso aqui. Porra, esse aqui quase, hein? Oh. Bom gosto pra arte, péssimo pra vida. Distrai ele aí, tô quase na saída. Eles não podem fugir. Achou mesmo que ia embora, né? Acho que peguei todos. Mas tem várias obras pra devolver. E a Maria? Tudo isso pode ter sido uma distração. Foi o que eu pensei. Vou voltar pra lá. Tomara que o vidro seja grosso o bastante. A proteção tá intacta. E a prova de balas. Ninguém vai chegar perto da Maria tão cedo. Missão cumprida, então? É o que eu espero. É, eu vou ter que te ligar mais tarde. Por quê? O que foi? Parece bem. Andou malhando? Não. Bom, sabe, um pouco. E aí? Você tá sozinho agora? Ou voltou com a ex? São muitas perguntas. Só tô curiosa. É, e a curiosidade matou o gato. Que tal me dizer por que você tá aqui? Eu só tava esperando o momento certo.
atrás de você. Nossa, tanto. Se o Jidaré mandou um abraço. Pera aí, rapidinho que eu preciso fazer um negócio. Cadê o de soltar teia pra caralho? Eu consigo melhorar isso aqui? Não, André. Nossa, é teleguiado essa merda ainda, toma no cu. Nossa, o Jameson vai me culpar tanto pelo desastre do museu. Eu até tô vendo a manchete do Clarim amanhã. Só uma lixeira, né? Isso não é pro seu filho. Não! Não quebra a obra de arte, cacete. Quebra o display do museu. Tô fazendo isso sem querer. Foi. Adorei os truques novos. E eu já cansei dos seus velhos. Não ia parar de roubar a arte? Quem disse que eu tô atrás de arte? Não faz isso. O que você tá fazendo? Você tem umas vidas a salvar. De novo, não. Ué, pra onde ela foi? Peter, tá tudo bem? Desculpa, MJ, é que eu... A música dela é boa mesmo. Quem? Encrenca. Senti sua falta, ela escreveu no vidro. A música dela é toda misteriosinha. Traje novo. Tem uns trajes especial da DLC, cadê? Ah, eles solta. Eles ficam disponíveis por missão, não tem que ir atrás deles não. Ah, caô que eu não vou conseguir liberar o do Kaine. Então foi a Black Cat que entrou pelo telhado? Ela tava ajudando os caras do Hammerhead? É. Devia estar me observando o tempo todo lá dentro. Só me diz que ela não conseguiu levar a Maria. Não conseguiu. Que bom. Ela quebrou e roubou um pendrive escondido na moldura. O quê? Ah. Desculpa. O que você acha que tinha lá? Boa pergunta. Vou tentar descobrir. E eu vou ter que seguir pegadas de gato. De uma explosão na área da Times Square e Bryant. Explosão? Essas... Cadê? Oxi.
Ah, tá debaixo do túnel. É, esses trajes tem uns que é difícil de liberar, tem que fazer um monte de coisa. Depois eu entro num save antigo meu, que eu já desbloqueei tudo, e aí eu te mostro. Pega aqui. O Jameson me deu isso quando se aposentou do Clarim. Eu pensei que ninguém ouviria o programa dele. Eu tava bem enganado. Cara, eu não sei porque que eles botam fast travel nesse jogo, porque é tão divertido ficar soltando teia. Vocês já devem ter ouvido falar que o Spider-Man impediu os capangas do chefão do crime Hammerhead de roubarem o Museu de Arte Contemporânea. Que bom, né? Mas nem ficou de dia! Eles quase demoliram o lugar e tudo que tinha nele. Estavam usando lança-mísseis lá dentro! Viram? Mesmo achando que ele tem boas intenções, eu não acho. Esse é o problema do Spider-Man. Ele transforma qualquer situação num desastre apocalíptico. A arte de ser roubada, explodindo tudo. Bom, eu sei que é só a pretensiosa e egocêntrica arte moderna, latas de sopa e esguichos de tinta que parecem feitos por um elefante bêbado. Mas não sou crítico de arte, só sei do que não gosto. E eu não gosto daquela ameaça teiosa destruindo nossos espaços públicos. O Mauro Ramos encaixou muito bem com esse filho da puta, né? Puta que pariu. E ele ainda fica falando mal de arte moderna. Porra, eu acabei de fazer isso. Como que ele já tá noticiando? Ficou nem de dia ainda. Parece que é outro carro bomba. Qual família é responsável agora? Hammerhead de novo? Deve ser. Pode ter mais por aqui. Vamos chamar o esquadrão de bombas. Bombas embaixo das coisas? Hora do pequeno. O cara ficou acordado de madrugada esperando eu fazer alguma coisa, sacou? Pra poder falar mal. Bora deixar as outras bombas. Tá bom, ainda tem mais algumas. Nossa, isso aqui é muito tirado de... Ué, não é aqui não? Tenho que procurar luzes piscando nos detonadores. Ué, como que não é aqui, velho? Ué, aqui dentro. O Spider-Bot capta a frequência do detonador quando tem um por perto. Não foi, não? Peguei uma. Esse Spider-Bot aqui é muito influência de Superior Homem-Aranha. Foi em Superior Homem-Aranha que ele tinha gadget, tinha os robozinhos que faziam as paradas e tinha esse tipo de coisa. O tempo tá acabando. Tenho que desativar as bombas. Beleza, mais uma. Agora foram todas. O Hammerhead tem uma missão. Tenho que ficar de olho nisso pela cidade. Olha o buraco daquela missão do com o helicóptero. Alô? Spider-Man, aqui é o detetive Mac. Peguei seu número com uma amiga da polícia. Acho que sei quem é essa amiga. Como eu posso ajudar, detetive? É melhor conversar pessoalmente. Pode passar na delegacia de Greenwich quando puder. Sei que gosta de marcar nos telhados. Claro, te vejo em breve. Isso vai me ocupar enquanto eu espero notícias da MJ. Esse protótipo de rastreador nunca teve alcance suficiente para ser útil. Mas aproveitei a tecnologia nas armadilhas de teia, que são bem práticas.
Nossa, eu lembro que eu vejo essas porras, tipo, ah não, ele tem um rastreador, só o dinheiro que ele gasta com teia. Eu fiquei pensando na quantidade de grana que o Homem-Aranha tem que investir pra poder ser um super-herói, sacou? Eu morro por dentro toda vez que eu penso tanto de dinheiro que ele precisa gastar com teia ou tanto que ele precisa roubar da Oscorp, dependendo da versão. Quer dizer, tem uns que até que é meio foda-se, né? Tipo, o Peter Dutton, ele faz com os produtos da escola. Então ele não chega a ter que gastar, só é um trampo de ter que fazer. Mas o Peter do Andrew, por exemplo, ele tinha que roubar os bagulho da Oscar pra então ficar comprando, e é caríssimo. Detetive Mackey, suponho? Obrigado por vir. Quero falar com você sobre Black Cat. Eu quero um advogado. Não a Cat nova, o antigo. Há 20 anos, trabalhei no caso. A Black Cat é uma imitadora? O que aconteceu com o original? Ele morreu na prisão, mas nunca achamos todas as pinturas roubadas. Tem uma pista nova, mas o departamento não quer gastar recursos com um caso velho. Gastar recursos é a minha especialidade. Ótimo. Vá até esse local. Dou mais detalhes no caminho. Você não queria conversar pessoalmente, venho? Agradeço a ajuda. Vou me aposentar logo e esse caso é a minha maior pendência. Aí dei uma olhada nos arquivos para tentar uma última vez. O velho Cat preferia roubar a arte, mas antes de ser pego, atacou uma fábrica de detectores de fumaça. Detectores de fumaça? Que aleatório. Não muito. Ele roubou a Americium 241 de dentro deles. Achamos que tinha um cliente querendo radioisótopos, mas eu ouvi um filme esses dias que tinha algo que me deu uma ideia. E se ele tiver marcado as pinturas que roubou com os isótopos para ajudar a encontrar quando saísse da prisão? Que filme você estava assistindo? Peraí, não conta, é spoiler. Então eu pensei que, rastreando o isótopo, daria para encontrar as pinturas roubadas. Tem um ventilador no meu traje que deve ajudar. Eu te ligo se achar alguma coisa. Obrigado, Spider-Man. Se eu conseguir resolver esse caso, me aposento em paz. Nossa, eu acho tão bonitinha a história desse policial, cara. Eu só queria aposentar e resolver a porra do caso que ele não conseguiu. Ficou 20 anos com isso na cabeça. Acho que tô perto de uma das pinturas roubadas. Opa, não. O sinal tá vindo dessa caixa de força, mas eu não detecto nenhuma eletricidade. Um tubo de guardar arte. Detetive, achei uma pintura. Tava escondida numa caixa de força falsa. Isso, eu sabia. Deixa aí. Vou pedir pra alguém buscar. Enquanto isso, vou te informar outros lugares que Hardy costumava frequentar. Tá legal. Peraí, você disse Hardy? É. O Cat original se chamava Walter Hardy. Vou checar os arquivos e dou mais detalhes na próxima vez. Agora tem as pinturas pra ir atrás. Já vou me pegar essa daqui. Walter Hardy, Black Cat original. Felicia Hardy, a Black Cat que eu conheço. Parece ter negócio de família. Uma das pinturas roubadas deve estar em algum lugar por aqui. Perto da Hudson com a Northmore. Essa área não é controlada pela Magia? É, não sei o que a Black Cat roubou, mas gerou uma guerra de gangues. Bom, eu já tô indo descobrir. Novidades sobre o assalto ao museu? Escuta essa. Ninguém sabe o que tinha. Ali, quanto será que essa obra vale? Detetive, achei outra pintura roubada. Bom trabalho. Dá pra concluir vários casos antes de acabar. Como o Hardy morreu, afinal? Tentativa de fuga da Riker. Ele se afogou tentando chegar à costa. Mas agora podemos devolver o que ele roubou. E quem sabe isso pode até ajudar a capturar a nova Black Cat. Claro, lógico que essa é a minha intenção. Tenho que ir, tchau. Os jovens não vão lembrar, mas já existiu outro Black Cat. Bandido da velha guarda. E claro, como tudo hoje em dia, fizeram uma nova versão com uma mulher. Bom, ninguém ama mulheres mais do que...
Jane Jordan Jensen. De um jeito respeitoso, né? A sério, é claro. Só acho que essa nova Black Cat é um mau exemplo para as moças. O original roubava e se arriscava. Não queria convencer ninguém que era bonzinho como essa desclassificada tentou, lembra? Ela ficou por aí brincando de heroína até que ficou claro que estava roubando os próprios bandidos que prendeu. Isso prova o que eu sempre digo: uma gata negra não muda suas manchas. Eu sei que aí não teria manchas, mas vocês entendem. Peraí. O Jared disse que leopardos pretos têm manchas, só não dá pra enxergar. Eu tinha razão no final. Ah! O cara literalmente tá puto porque mudaram o sexo da mulher gato. Sendo que ela é real no mundo dele. Não é nem que, tipo, escolheram. Alerta máximo. Desculpa por interromper. Qual era o papo mesmo? Escuta essa. Ninguém sabe o que tinha no pendrive do quadro A Maria. Dizem que o Hammerhead pegou e as famílias da Mádia estão surtando. Deve ser bem importante pra uma famosa ladra de arte ignorar a arte. Por que será que ela tá trabalhando pro Hammerhead? Normalmente costuma agir sozinha. Vai saber. Já faz tempo que eu desisti de entender a Felícia. Felícia, é? Agora vocês se chamam pelo nome? Bom, tipo, é que eu... talvez? Tá, melhor a gente se falar depois, ok? Esse ciúme! A MJ já não tá as ideias muito certas, já não tá gostando. Saindo sutis. Hora de acabar com isso antes que alguém morra. Todas. Caminhão de entrega. Tomara que sejam os chinelos que eu comprei. Gordão de minigun! Os chinelos não eram assim no site. Eu me recuso a aceitar encomenda. Caramba, onde você vai? Sai. Droga! Usei o bagulho errado. Foi todo mundo? Tá bom, beleza. Eu desisto. Minha pena reduz se eu falar. Se não falar, aumenta. Ah! A mina de cabelo branco. Ela mandou a gente pra cá pra chamar atenção. Foi uma isca. E eu fui fisgado. Onde encontrou ela? No bar. Lá na Waverly. MJ, o tiroteio era só uma distração. A Black Cat armou tudo pra afastar a polícia da rua Waverly. Uma das outras famílias da Mádia tem um negócio na Waverly. O Cícero, eu acho.
Acho que alcanço ela. A Felícia nunca tem pressa. Ela é bastante metódica. É mesmo? Eu vou te avisando. O barzinho é ali. Beleza, Felícia. Cadê você? Asfalto de telhado. Acho que preciso subir. Essa música tema da Felícia dava pra você baixar e botar numa playlist da sua história de investigação. São os equipamentos dela. O que você tava olhando, Felícia? Te peguei. Oi, Spider. Felícia, a Madia não é mole. Não devia brincar com eles. Ah, mas eu adoro brincar. Spider, ele tá ajudando a Cat. Pega ele! Não tô com tempo. O quê? Nossa, eu nem vi que tinha vindo o cara novo. Eu não trabalho com Hammerhead e nenhuma família mafiosa. Eu só tô no lugar errado na hora errada. Não para de vir, cara! Foi divertido. E cadê a Felícia? Gosto de te observar. Me lembra dos velhos tempos. O que tem no pendrive? Na verdade, não tenho certeza. Então por que tá roubando? Sem isso. Eles matam meu filho. Peraí, seu filho? Droga, a Felícia tem um filho? Não pode ser. Bom, até que pode. E talvez eu seja. Não vou pensar nisso agora. Achei a Cat, mas ela fugiu. Sério? Como ela é metódica? Ela roubou outro pendrive. Então cada família tem um. O que deve ter neles? Descobriu mais alguma coisa? Não muito. Tá bom. Parece que ela está ajudando Hammerhead num jogo de poder contra as outras famílias. Isso pode acabar mal pra todo mundo. No chat. Que? Eu te aviso quando eu descobrir sobre os pendrives. Que? Pois é, né, velho? Eu falei que o DLC é boa. Ai, tu não, velho. Puta que pariu. Ah, não me diga que saiu da cadeia. Saí sim! E eu trouxe algum fã comigo! Eles não são um fofo! Estão ajudando a organizar meu novo programa! Aliás, você bem que podia aparecer! Até mais! Acho que esses caras não foram soltos por bom comportamento. Preciso ir lá dar uma olhada. Ai, cara, nossa, sério. A Screwball é o vilão mais irritante do Homem-Aranha, não é possível. Se vocês acompanham minha carreira, é claro que vocês sabem que não é possível. É, eu também tenho.
Foi. Não posso perder tempo aqui. A polícia deve chegar logo. Perdi um dos episódios de podcast do Jameson. Bom, uma coisa a gente tem certeza baseada na última missão, né? Atrás das grades, onde devem ficar. Que é? Oi, gente. Prometo que pego leve se vocês pararem. Alguém não usa o preservativo. Foi todos? Uma coisa não muda. A Screwball deixa o trabalho sujo nas mãos dos outros. O que eles estavam fazendo? Spider-Man! Isso não vai ser mais! Melhor tempo de começar meu nome! Pois é, né? É. Faltou um pouquinho de aula de educação sexual, Homem-Aranha. Faz tudo por alguns cliques. Nossa, como eu odeio o vilão streamer. De sinal binário. Posso pegar carona para visualizar o caminho certo. Acho que as teias desativam eles. Nossa senhora, que bagulho horrível, cara. Pera aí, rapidão. Aí, Peter. Acho que encontrei o próximo alvo da Black Cat. Sério? Como? É que, segundo a polícia, acabou de ter um roubo bem no estilo dela. Vou mandar a localização. Aí, se encontrar ela, não cai no joguinho de novo. É, eu vou ficar esperto. Ela... não sei. Ela parece que leva azar aonde quer que vá. Uma gata negra dando azar? Essa foi meio infame, Pete.
Voltei aqui. Desculpinha, era assunto de trabalho. Por isso que eu tive que sair pra atender o telefone aqui. Opa. Minha chefe me ligou pra poder me passar umas informações certinho sobre como conciliar as aulas que eu tenho que dar com as aulas que eu tenho que assistir da faculdade. Então, eu tive que conversar com ela rapidinho sobre isso. Você tá aí ainda, né? Felícia, o que você aprontou dessa vez? A polícia bloqueou a rua inteira. Se eu seguir o rastro da Cat, posso acabar achando ela. Parece que o guarda foi ferido. Talvez o paramédico saiba o que aconteceu. O que aconteceu aqui? Spider-Man. Fiquei sabendo que roubaram um livro raro. O guarda vai ficar bem? É um caso grave de fotoceratite, basicamente uma queimadura nas córneas, mas ele vai melhorar. Preciso checar o beco. Se a Felícia fez isso, eu tenho que achar ela. Sinalizador de magnésio. Deve ter queimado os olhos do guarda. Se analisar os resíduos, posso achar ela. Amy, você tá aí? Não. É você aqui, né? Ah, beleza. Ser assim, esses dois, esses aqui é fixo, não tem como ser diferente. Aí eu tenho um que funciona aqui e esse funciona, não, esse funciona aqui também não, e aqui não. Tá, então é assim. Esse aqui. Show. Pronto. Achei o rastro. Vamos ver aonde leva. Tá ficando difícil me concentrar. Eu não posso ser pai. Bom, tecnicamente eu posso, mas... preciso falar pra MJ, ela vai saber como agir. Mas como eu vou contar? Tem que ser pessoalmente. Parece um membro da família mafiosa Malkio. E lá vem alguns irmãos dele. Já imaginaram que o Vito se ferrou por agir exatamente assim? Já falei pra esses Cíceros, eu não trabalho pro Hammerhead. E fico meio ofendido que vocês pensem isso. A família Malkio não vai tolerar isso.
Easy. Fácil demais. Parecem os caras do Hammerhead. MJ, tô mandando a foto de uma placa pra verificar. Tá bom. Depois falo o que descobri. Conseguiu? Peguei. Fala sério. Ela disse que queria entregar ao Hammerhead pessoalmente. Eu não mandei você pegar o pendrive. É, mas ela entregou os outros pra ele, então pensei... Eu mandei você fazer uma coisa e você não fez! Agora, você sabe o que acontece. Espera aí. Espera aí. Espera, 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 espera! Ei, que surpresa é essa? Você disse que sabe o que acontece. Olha que belezinha! Uou! Porra, baleão. A polícia tem um prato cheio. Eu não vou conseguir ir atrás do carro. Ai, maravilha. Toma, galera. Revolução vencida. MJ, a Cat pegou outro pendrive. Só mais um, e o Hammerhead vai ter pendrives de todas as outras famílias da Mádia. A gente tem que descobrir o que tem neles. E tem outro assunto. Tem uma coisa, não deve ser nada demais, mas pode ser uma coisa. Uma coisinha, talvez coisona. Por favor, fala uma frase que não tenha a palavra coisa. Tá. A Felicia tá trabalhando com o Hammerhead porque ele raptou o filho dela. Não sabia que ela tinha um filho. Bom, isso parece mesmo coisa do Hammerhead. Tem... outra coisa. Você sabe que eu tive um rolo com ela. Sei, e daí? Tá falando sério? Tipo, eu não tenho certeza, mas é possível. Tenho que desligar agora. Então tá. Ela vai ligar de volta quando se acalmar, né? Espero que sim, né? Acho que vou patrulhar a cidade. Tentar esfriar a cabeça. Deixa eu ver onde que tem pintura perto. Vou pegar essa daqui de baixo. Os bagulho da Scuba eu não quero fazer nem fudendo. 1039, denúncia de atividade suspeita em terraço local. Investiguem. Arredores da Union Square. Alguém na escuta? Sacos de dinheiro no telhado. Nem um pouco suspeito. Não posso perder a grana. Espera um pouco. Se esse dinheiro é falso, quer dizer que vocês são mafiosos falsos? Tô chegando. No! Que ele voou. Aquelas notas até que enganam. Oi, Peter. É o Miles. Eu tava pensando... Peraí, você tá ocupado? Não, tudo bem. O que foi? Ah, nada. É que... Peraí, você tá fazendo coisa de Spider-Man agora? Um pouco, sim. Sério? Tipo o quê, especificamente? Quer saber o que eu tô fazendo agora, nesse momento? É, a menos que você ache, tipo, estranho, bizarro, sei lá. É, deve ser. Parece que eu tô parecendo um stalker, nossa, que louco. Miles, tudo bem. O que você queria conversar? Nada, nada. Desculpa, dá pra esperar. Eu te ligo depois. O que esse moleque tem, hein? Mais arte roubada. Ei! Ô, filha da... Aqui, passarinho!
Tenho que pegar ele. Pombo desgraçado! Devolve o quadro! O seu rato maldito, alado, aê, volta aqui! Devagar. Oi, detetive. Tem outra pintura pra você buscar. Obrigado, Spider-Man. Vou enviar alguém agora. Tô curioso. O Hachi tinha família? Sim, uma filha, Felicia. Você jura? Eu sei o que você tá pensando. Ela pode ser a nova Cat. Mas fiz uma pesquisa, a ficha dela é limpa. Ela só não foi pega ainda. A polícia achou o traje e os equipamentos, mas não deu pra capturar ela. Sei lá, isso não bate. Quando interroguei o Hardy, ele parecia amar tanto a filha. Não queria ela metida no trabalho dele. Ah, sério? Bom saber. Vou ficar de olho nas pinturas roubadas. Acho que o papai não queria a filhinha seguindo seus passos. Perdendo pra um pombo. Real, sem figuinhas, o pombo me malocou, velho. O pombo me roubou. Antes de mais nada, vai até esse endereço. É o último esconderijo conhecido da família Costa. Segundo minha fonte, eles têm o último pendrive. MJ, escuta. Não, escuta você. Eu exagerei um pouco na nossa última conversa. Imagina, você reagiu exatamente como eu teria. A gente estava separado na época. Eu também acabei saindo com outros caras. Claro. Peraí, saiu com os caras? Tipo, no plural? A questão aqui. Somos adultos e tem uma criança em perigo. Então, vamos lá falar. Eu não te mereço. Eu sei. Tá, eu acho que sei que tem os pendrives. Anos atrás, as famílias concordaram em fazer um banco de dados conjunto pra manter a paz. Botar os recursos no mesmo lugar. E precisava dos 5 pendrives pra acessar. Aí o Hammerhead raptou o filho da Black Cat. E obrigou ela a roubar os pendrives pra ele roubar o patrimônio das outras famílias. O Hammerhead quer ficar rico rápido. E falir as outras famílias no processo. Temos que achar o último pendrive antes dele. Deixa comigo. O rastro acaba aqui. Mais arte. Esse cara não parava mesmo. Detetive, achei outra obra de arte roubada. Vou enviar as coordenadas pra você. Bom trabalho. Então você conheceu a nova Black Cat, né? Por quê? Tá cuidando do caso também? Não, só curioso. Como ela é? Complicada. Frustrante. Ela é manipuladora, mas também tem um bom coração. Só rouba quem pode arcar com o prejuízo, ou quem ela acha que merece. E ela te passou a perna, hein? Mais de uma vez. Eu posso afirmar que nunca conheci alguém como ela. Sei bem como é. Até mais tarde. Unidades, Mad é envolvida em ameaça de bomba contra a testemunha. Agentes solicitados no Day Art, respondam. Porra, achei que a missão tava pra cá. Parece que uma das pinturas roubadas tá por aqui. Nossa, mas eu não consigo não esbarrar com uma dessas pinturas, véi. Desgraçado, né? Tenho que passar pelos equipamentos de construção. Outra pintura. Detetive, achei outra pintura. Bom trabalho. Você merece um distintivo. Vou pedir pra alguém ir buscar. Na sua opinião profissional, a nova Cat é parecida com o antigo? Bom, ficou claro que ela está se espelhando no Hardy. O estilo, a técnica. Pô, até o gancho parece uma versão melhorada do que ele usava. Verdade, vocês chegaram a pegar os equipamentos dela. Então ela também rouba a propriedade intelectual. Acho que ela aprimora. Ela levou o trabalho do Hardy para outro nível. Parece até que você admira ela. Depois de certo tempo, não dá pra ignorar que é talentosa.
você também parece gostar um pouco dela. É, sabe, é que... É como você disse, dá pra reconhecer o talento. Te aviso se encontrar mais escolhas. Vamos atrás do pendrive. Temos que conversar. Oh, saudade dos nossos papos. Mas tenho que correr. Ela deu curto nos meus lançadores com um PEM. Vou ter que resolver isso do jeito clássico. Volta aqui. Qual é? Eu quero ajudar. Então vai embora. Se o Hammerhead pegou seu filho, você não pode agir sozinho. Por que não? Já fiz todo o resto sozinho. Tô falando que não precisa. Por que não confia em mim? A gente já trabalhou junto. Você respondeu a própria pergunta, né? Felícia, por que não me procurou pra ajudar? Porque não é problema seu, é meu e eu resolvo. Talvez eu não veja isso como problema. Peraí, só se for a guerra de gangues. Aí é um problema mesmo. Vai embora, fique melhor sozinho. O quê? Gravidez na adolescência é um problema seríssimo. Deter o Hammerhead. Como? Sem matar, sem infringir a lei? Seu jeito não funciona. Felícia, sobre seu filho, eu preciso saber. Ele é... Ele é meu. Eu vou cuidar dele. Sua aranha teimosa. Só quero conversar. Continua aqui. Aguento a noite toda, se for necessário. Agora está conseguindo minha atenção. Não preciso dificultar as coisas. É. Teoricamente, ela é um pouquinho mais velha, não muito. Tenho que chegar mais perto. Deve ser uns... dois ou três anos mais velha, no máximo. Para de me perseguir. Da puta, me gabelou! Por que tá jogando teia? Finalmente, posso chegar perto.
Ah, ele não tá soltando teia. Pode conversar que nem gente. Isso tá bem humano pra mim. Eu sei o que tem nos pendrives que você roubou. Olha só, músculos e cérebro. O Hammerhead não pode pegar o último pendrive. Quando ele conseguir, o seu filho vai ser só uma ponta solta. Me deixa te ajudar. Qual é o seu plano? Enrola ele. Ganha tempo pra achar o seu filho. Tava com saudade. Que bom que a gente voltou. Não assim. Que pena. Tá bom. Dá pra ganhar uns 2 dias no máximo. Então, o seu filho tem alguma chance depois. De... Agora vamos achar meu filho. Quando estiver seguro, a gente conversa mais. Vê se não some, Spider. Ai, a MJ vai me matar. Ai, ai. Oi, pegou ela dessa vez? É, ela vai enrolar o Hammerhead enquanto a gente tenta achar o filho. Ela falou se você... Ela não disse. Claro que não. Certeza que ela não tá brincando com você? Conheço ela. Não trabalharia pra um cara como o Hammerhead se não precisasse mesmo. Tá bom, enfim. Vou procurar aquela placa que você mandou. Eu te aviso de onde é. Ah, tô ficando sem fôlego. Preciso dar um gás. Pista do Ed. Ed, é o Spider-Man. Spider, tá com voz de fome. E tô mesmo. Me via de sempre, com pepperoni extra. Deixa comigo. Quer entrega no telhado? Sim, por favor. Mesmo telhado da última vez. Só uns minutinhos. Te aviso quando ficar pronto. Enquanto eu espero o Ed, vou dar um rolê na cidade e ver o que tá pegando. Uma coisa que eu adoro nesse jogo, e é uma coisa que eles nem chegam a realmente, tipo, mencionar, mas é uma coisa que fica subentendida. Um dos poderes de Homem-Aranha é, tipo, que o metabolismo do Peter é diferente. Ele tem muito mais energia do que uma pessoa normal. Então, a necessidade de sono dele é diferente. Tipo, ele aguenta ficar muito mais tempo sem dormir do que o normal. Tipo, pra ele ficar dias sem dormir é ok. O espólio deve estar aqui. Quando ele fica, tipo, uma semana sem dormir, aí que começa a pesar pra ele. Mas, tipo, 3 dias sem dormir é de boa. Não parava mesmo. Detetive, tô te mandando as coordenadas. Outra pintura antiga do Harry. Muito obrigado. Vou mandar alguém agora. Por que o antigo Cat tentaria fugir da Riker? Roubo sem violência, ele tinha chance de condicional. Harry foi mais longe do que pretendia. Queriam que ele trabalhasse pra Madia, ele recusou. Isso botou ele na lista negra. Não é uma lista muito legal. Ainda mais pra quem tem família. A Madia ataca qualquer um pra mostrar quem manda. Já reparei. A gente se fala, detetive. Tipo... Parece eles nunca chegam a falar, mas... Suspeitos armados, talvez da Madia. Opa. Oi, Miles, estou retornando a ligação. O que você queria perguntar antes? Oi, Peter. Não é nada importante. Eu sei que você é super ocupado. Eu só queria saber se uma hora dessas a gente podia, sei lá, começar a treinar. Treinar? É, pode ser só o básico. Tipo, se balançar de... Achei a pintura, detetive. O Hardy pensou bem nos esconderijos. Ele era um baita de um gatuno. Óbvio. Então, como você pegou ele? Achei que fosse competência policial. Mas quanto mais reflito, mais penso que ele queria ser pego. Pra fugir da Madia? Ele devia saber que eles vão atrás dos alvos até na prisão. Claro, mas o melhor jeito de proteger a filha seria com ele saindo da jogada. E acabou sendo mais permanente do que ele pretendia. A torre dos Avengers é tão legal.
mas eles nunca estão aí pra usar. Acho que estão em algum lugar da costa oeste agora. Desculpa, Miles, voltei. Você tava falando alguma coisa de treinar? É, pode ser só o básico, tipo, se balançar de um arranha-céu, ou se balançar de um prédio baixinho, ou de uma árvore. Miles, você tem 15 anos, se concentra nos estudos, é bem mais importante que... É, mas se eu terminar a lição de casa e você tiver um tempinho livre qualquer dia... Bom, você começou com 15 anos, né? E eu quase morri umas 100 vezes diferentes. Eu não posso deixar você passar por isso. Tá bom, tá, eu entendo. A gente se fala depois. Caramba, o que eu faço com esse menino? Não sei, agora você tá virando pai, não tá? Eu não sei se abrir isso aqui libertaria o Sandman. Mas não tô com pressa de descobrir. Isso aqui eu acho hilário. O desgraçado prendeu o Sandman no chaveiro. O Flint Marco tá aqui dentro, vivo. Toma no cu, véi. Tá vendo que dá pra ver a areia nesse pedacinho do frasco aqui? O Flint Marco inteiro tá aqui dentro, cara. Isso é muito bom. E ele tá aqui há anos, preso, esquecido numa mochila, num lugar aleatório de Manhattan. Muito bom, mano. Ai, meu Deus. Nossa, cara, que coisa cruel. Prender o cara dentro de um frasquinho. É. Eu tava te respondendo como se fosse cal. Valeu, você é meu herói. É quase isso, vai. Mas se gostar, pode dar uma forcinha pra gente nas redes sociais. Ajuda muito o negócio. Pode deixar. Tchau, Ed. Opa, minha pizza ficou pronta. Acho que eu nunca senti tanta fome na vida. Tem um creme rolando ali, já vou. O espólio deve estar aqui. Outra pintura. Parabéns, detetive. Você é o vencedor da promoção Espólio Roubado do Walter Hardy. Olha, sem ofensas, mas andei olhando os arquivos. Testemunhas disseram que você e a nova Black Cat já trabalharam juntos. Que história é essa? Ela me disse que queria mudar e eu acreditei. Tentei treiná-la e ela fez muitas boas ações por um tempo. Infelizmente, é difícil superar velhos hábitos. Me avisaram que ela estava roubando uns bandidos que derrotamos. Fui à casa dela e achei os itens. Você sabia onde ela morava? Era tudo profissional ou tinha mais alguma coisa rolando? Esse já é um assunto um pouco pessoal, detetive. Tudo bem, é só meu trabalho. Me ligue quando descobrir mais alguma coisa. Deixa eu fazer esse crime aqui rapidinho. Beleza, parceiro, vamos achar os explosivos. Tenho que desarmada. Tenho que achar o resto. É, como eu tava dizendo, é praticamente como se fosse uma tábua. Tá, ainda tem mais algumas. Eu não consigo ouvir você, mas... Você tá me ouvindo que nem na cal e eu tô respondendo como se fosse mensagem, então... Isso. É mais agora ou menos. A última. Usei na hora. Não? Por que não? A coisa podia ter ficado feia. É. Realmente deve ter sido engraçado, porque eu vi o que você estava falando. Mas o que você tinha falado, tipo, em voz alta? Isso. Eu adoraria que tivesse como... com a live na Twitch pra você assistir. Todas as unidades, registro de que saísse a... de testemunha...
linha na investigação da Mádia. Incidente do Discord. Grand Central. O PlayStation. Faz tempo já. Muito tempo. Sacou? Só que eles não lançaram até hoje. Os homens do Hammerhead raptaram alguém. Vou ajudar. Aí, galera, mas a disputa do clássico é grátis. Se eles lançassem, e a stream Discord enquanto eu tava em cal. Aí ela do delay. Que se você me ligar e eu jogar, o que eu vou estar falando com você na cal vai estar mais na frente do que a transmissão. Porque tem um delay. Não posso esquecer a vítima no porta-malas. Ah, tem um cara no porta-malas ali. Nossa, eu joguei os caras junto! Ainda bem que tirei você de lá. Se cuida. Enfim, aí ele fica com esse delay, saca? Por isso que eu não consigo fazer a call e a transmissão pela Twitch. Se tivesse fazer as duas no Discord, que nem dá no PC, aí daria pra você me assistir e me ouvir em tempo real. Curva aqui, vai. Curvou. Tem homem do Hammerhead no carro. E estão armando confusão. Como é que foi? O Hammerhead não faz a autoescola? Ai, ai. Ação. Se a carreira de capanga da máfia não der certo, eles podem virar motoristas. Não me deixou perto da missão. Eu te amo. Mas agora vou destruir você. Alô? Pesquisei aquela placa de carro. Está registrada em nome de uma empresa de armazenagem de um velho amigo do Hammerhead. Tô aqui agora. Me dá uns minutinhos. Eu chego assim que eu puder. Enquanto isso, vou dar uma olhada por aqui. Vamos às prioridades. Explorar, ver se o menino tá aqui e se estiver, tirar ele em segurança. O que eu faço se ele parecer o Peter? Pare, MJ. Chega disso. A MJ pensando que vai ter que ser madrasta. Esse cara precisa tirar um cochilo. Ah, eu ainda tenho minha arma de choque? Épico. O que é isso? Várias notas falsificadas. Acho que o Hammerhead tem um novo hobby. Pronto. Stuart, dá uma ajuda aqui. Mais pesado que sua mãe. Tá louco? Não posso erguer isso. Você sabe que eu tenho ciática. Ô, Mike, me ajuda aqui. Minha mãe tá com uma doença terminal chamada moleza. Preciso de uma foto antes de ir. Tô um pouco ansiosa. Tem que relaxar.
aí. Ai. Eu queria usar arma de choque nesse cara, mas não deu. Droga. Olha, os caras estavam comendo pizza ainda. Cadê? Não é pra eu tirar foto disso aqui não, MJ? Todo esse papo do Hammerhead esmagar crânios é só uma lenda. Quanto dinheiro. Parece falsificado. Preciso tanto era bonita. Foto ótima. Nem sinal do menino aqui. Por mais que eu estranhe a ideia do Peter ser pai, nem imagino como ele se sente. Mas aposto que ele seria bom nisso. É, seria ótimo botando a criança num canguru e levando ela pro meio das batalhas, que nem a gente vê em Aranha Verso 2. Ô, caralho! Ah, não, ninguém ouviu, tô de boa. Preciso de uma foto daquele cara. Pode servir pra alguma coisa se a vaca for pro Brejo. Vou ver se meus contatos na polícia identificam ele. O dia todo nesse telefone! Volta pro trabalho, chega de enrolar. Um laptop desbloqueado. Oportunidade única. Um manifesto de casa. Posso achar o centro de distribuição. Vai, vai, vai. Vá, ah, nem pensar. Ai, mãe. Tá, eu acredito. A família Costa tá dando trabalho. Agem como se quisessem guerra. A gente precisa de uma reunião. Decidiu o que fazer. Estamos em alerta massa. Se virem alguém, não é pra arriscar. Eliminem. Beleza, consegui todos os dados da empresa. Tomara que mostrem onde o filho dela tá. Dá uma olhada depois. Agora, tenho que sair daqui. Em silêncio. O que? Melhor investigar. Tchau, careca. Ei, é verdade que o Hammerhead sobreviveu a um tiro na cabeça. Ou se é. Cuspiu uma das balas direto no cara que atirou. Depois disso, ele botou a placa. Dá pra esfriar a cabeça deles. Dois! Eu quero conhecer a pizzaria. Como é que chama? Ed? Acho que já passou. Ah, é um rato, que nojo. Acha que os Costas vão ser um problema? Se fizerem alguma coisa, o Hammerhead revida de um jeito bem maior e mais sangrento. É, depois eles acham os caras que eu derrubei. Foi que foi, como sempre. Desculpa. O que tá fazendo aqui? E por que tá cheirando a pizza? Porque eu tava comendo pizza. Bom, enquanto você almoçava, eu tava colhendo provas e tentando achar uma criança. Eu comi o mais rápido possível. Ué, você ativou o modo só para seguidores? Tá usando seus benefícios de moderadora? Não ficar de ponta cabeça depois de tanto pepperoni. Ai. Eu vou te mandar um local. Felícia? O que tá com... Inacreditável. Ela espera que eu vá correndo. E eu tô aqui, correndo. Devia ir correndo e ver se eu tateio, só pra demorar mais. Todas as unidades, relatos de um roubo, suspeitos da Mátia. A denúncia veio de Clinton, do câmbio. Gente, sério, peraí. O Hammerhead já desistiu de ser discreto. Valeu. Ah, e aí, Peter? Eu andei refletindo e você tem toda a razão. Eu preciso me concentrar.
concentrar na escola agora. Que boa notícia. Mas eu ainda quero treinar, então eu me inscrevi no time de basquete. Tudo bem, né? Ah, sim. Toma cuidado. E seja convincente. Não chame tanta atenção. Tipo o quê? Bom, eu me enterrado, lógico. Ah, tá. Com certeza. Miles... Foi só uma vez, e o cara tava me provocando. Foi tão perfeito, eu queria que você tivesse visto. Miles... Eu não vou mais fazer isso, eu juro. Mas só se você treinar comigo. Ah, deixa eu pensar. Legal, legal. Tá bom, eu vou estudar. Falou. Meu Deus do céu, tô sendo feito trouxa por uma mulher. Tô sendo... chantageado por uma criança. E eu fui roubado por um pombo. Ameaça de bomba ativa contra a testemunha da Mátia. Agentes, se dirijam para Yorkville. Todo pode explodir. Preciso ver o que o esquadrão sabe. Os caras armaram o prédio para explodir se não se for uma ajuda. Mas não dá para subir lá e desarmar. Tranquilo, agente. É só me falar a direção certa. O dispositivo primário foi identificado. Desativando, pegue a chave de acesso. Aí você encontra e desativa os outros dispositivos. Entendido. Eu te aviso quando o prédio estiver seguro. Beleza, Spider. Nossa, não pense sério? No que pode dar errado. Tá, eu tenho que chegar com dois. Tá, ele vai passar aqui e perder um. Passar aqui e ganhar um. Passar aqui e ganhar dois. Pronto. Beleza, tá desativada. A contagem das secundárias começou. Tenho que ir. Ah, não. Atiradores, cuidado. Quer atirar em mim, é gay. Desarmadas. Vou dar um oi pra esses atiradores. Será que chegou com um pulo só? Foi um prazer, senhor. Então, qual é o lance aqui? Foi uma dica de um velho amigo. O Hammerhead tem alguma coisa extremamente valiosa no escritório acima do bar. Tem vários caras lá. Se me virem, meu filho morre. Vou tirar eles de lá. E você se infiltra. Meu herói. Para, vai. Por favor.
o que você acha de trabalhar com a Cat? Péssima ideia. Não confio nela nem para segurar a porta para mim. Seria um prazer segurar a porta para ela. Você, olha os caras! Mas sério, acho difícil ela não passar. Olha os papos! Já estão com papinho de querer dar em cima da mulher da gata negra. Vem cá. Vamos botar os terninhos pra secar junto com Noia? Por que não? Olha que bonitinho eles presos, parecendo luz de Natal. O resto eu deixo na mão, vai. Não é assim que o Molotov funciona, amigo. Tem que aprender mais. Me ensinaram isso na escola de mafioso? O Hammerhead comprou um cofre impenetrável, enorme, pra guardar seus itens mais valiosos. Tipo uma criança sequestrada? Sabe onde fica esse cofre? Não tenho detalhes, mas tem mais documentos pra checar. Vai procurando. Dorme. Chega dessa merda! Vai todo mundo de uma vez! Essa dança? Até que enfim. Você amoleceu com a idade. Idade? Tá me chamando de velho? Eu tô mais velho, mas não sou velho. Você não quer pegar da minigun, não? Esses aqui é mais fácil pra mim. Granada chegando. Belo gancho. Cadê? Não, eu só... Esquece. O gato comeu sua aqui. Roubou minha kill, safada. Você primeiro, Spider. Achou a localização do cofre? Não, mas estou chegando perto. E com certeza ele prendeu meu filho lá. É, falando nele, tem uma conversa pendente. Não tem saudade disso? O quê? Gente atirando em mim e você roubando coisas? Eu juro que tentei melhorar. Achei um emprego que não envolvia invasão e roubo. Até comecei a usar o moletom no fim de semana. Eu reparei que você sumiu. Deve ter sido difícil. Ainda mais com o filho. Olha só, eu tenho que ir mais longe pra encontrar ele. Me deixa ajudar. Se a gente devia trabalhar junto... Tem coisas que é melhor fazer sozinha. Algumas.
Eu te ligo se precisar de uma mãozinha. Ai, ai. Essa Felícia gostando de homem casado. Ainda tô decifrando os dados. Deve ter alguma coisa logo. Legal. Enquanto isso, temos outra pista. Achamos que o Hammerhead prendeu o filho dela num cofre, mas não sabemos onde fica. Quando eu decifrar os arquivos, a gente pode combinar o meu arroz com o seu feijão. Não faz piadinha suja com isso. É difícil resistir com uma frase dessas, mas eu vou me segurar. Valeu, MJ. Me avisa o que descobri. Só aproveitar que eu já tô com mega XP adquirido aqui. Bom, tem um tempo sobrando. Vamos ver o que tá rolando. Vamos atrás de arte então, né? É, falta só mais dois, ó. Cidade. Indivíduos suspeitos conduzindo grande transação em dinheiro. O lugar é o Museum Mile. Câmbio. Mas estou aqui em cima. Tem um bandido bom da conta bandeira. Tem um gordão, hein? Será que ajuda também? E aí, galera? Gente! Estão dando uma festa de dinheiro falso, não me chamaram? Tchau! Nossa, tanto de noia! Uma situação ilegal pra dar uma animada. Oh, seus bosta, um sindicato de famílias criminosas, símbolos de uma era ultrapassada. Dom Fortunato, Dom Cícero, Dom Mátio. Só alguns exemplos. E é claro, o lunático metálico Hammerhead. Criminoso! Que seguem um código. Melhor que a maioria, certo? Errado! Eles jogam esse código no lixo assim que traz alguma inconveniência. Porque criminosos são criminosos. E eles não passam de covardes, delinquentes e vagabundos. Eu derrubei a Mátia praticamente sozinho nos anos 80 e início dos 90. E já vou avisando agora. Eu estou pronto para derrubar de novo. Eu não tenho medo deles nem um pouco. Querem me pegar? Pois que venham. Bom, acabou o nosso tempo. Jared vai ligar o carro. Não, eu sou o chefe e eu estou mandando ligar. Ah, para de chorar. Uma das pinturas roubadas deve estar em algum lugar por aqui. Pior que essa parada do Jameson também, ele realmente fazia investigação com o mafioso quando ele era mais jovem. Sabe aquele cofre que você estava falando? Achei um registro dele sendo entregue a um estaleiro perto do Hell's Kitchen. O menino deve estar lá. Valeu, MJ. Melhor avisar a Felícia. Ligando essa hora, ou você tá afim ou achou alguma coisa? Ali, quanto será que essa obra vale? Achei mais um, detetive. O rádio tinha conseguido bastante para a vida toda. Pode me dar pena dele. Acho que foi melhor ter acabado assim. Um cadáver? Uma criança sem o pai? Confia em mim. Nunca melhor desse jeito. É assim quando a Mátia entra no meio. A morte do Harry resolveu isso. Se ele e a filha só fugissem, a máfia nunca deixaria os dois em paz. Podia ter virado testemunho do Estado. Assim ganhava proteção. O alcance da Mátia é longo. Certas coisas não têm solução. Olha, segundo meus registros, falta só mais uma pintura agora. Eu te aviso quando encontrar. Oi, desculpa por aquilo. O que eu tava dizendo? Ah, é. Melhor avisar a Felícia. Ligando essa hora, ou você tá afim ou achou alguma coisa? Talvez o seu filho. Vou mandar o endereço. Me encontra lá. Nossa, mas é bomba pra caralho, hein? Mais carros bomba. Melhor enviar um Spider-Bot. Beleza.
Beleza, parceiro. Vamos achar os explosivos. Peguei uma. Tá bom, ainda tem mais algumas. Essa aqui já foi. Hora de achar o resto. Beleza, mais uma. Ué, tem mais ainda? Os detonadores das bombas ficam com umas luzes piscando. Essa é a última. Foi. Ufa, Spider-Bots ao resgate. Será que rola programar eles pra limpar no óbito? Uma das pinturas roubadas deve estar em algum lugar por aqui. Encontrei o último esconderijo. Tem mais alguma pista para investigar? Não. É a última peça do legado do Hardy. Nem sei como te agradecer, Spider-Man. Vão ajudar, Detetive Mac. Ei, acho que tem razão sobre a nova Cat. Vê se cuida dela, tá? É importante para mim. Policial, gente boa, velho. Acertou. O lugar tá isolado. Podem deixar o menino aqui por semana sem ninguém perceber. O lugar é esse. Ih, magoa de ficar pegando, né, velho? Se eles virem, já era. Temos que eliminar todos. Como antigamente. Quietos como um gato. Discretos como uma aranha. Ah, ela segurando meu bíceps? Que safada! Se eles virem, podem matar seu filho. Temos que agir em silêncio. Caras vigiando aqui. Não vai ser fácil. Deixa eu tirar uma foto dos dois juntos. Olha que bonito. Literalmente nós. Ei, pessoal, aqui. E aquele cara? Ok. Pega. Pega esse aqui, a Felícia. Bons sonhos. Muito bem. Somos uma boa equipe, né? Não empolga não, tá? Fela da puta! Ela tava no bagulho, eu não consegui pular nele. Ainda não. Esse aqui, ó. Dá isso aqui pra mim. Espera um pouco. Eu pego. Ainda com essa técnica? Se o bagulho funciona, você continua fazendo bagulho, você não precisa mudar. Você quer pegar esse aqui? Tô indo. Então pega aí. Esse cara? Manda. Botão errado. Mandou bem. Vamos continuar.
Tem que separar esses caras. O que vocês acham? O chefe vai finalmente dominar o resto das famílias? Não me paga o suficiente pra pensar. Eu vou dizer o que eu... Você é tão bom nisso. É, fica com esses papinhos aí mesmo, vai. Acho que faltam uns 7 caras. Um pra cada vida. Não vamos pisar na bola. Não eram 9? Pega! Pega esse aqui, ó. Você teve azar. Ah, não. Ah, droga, a missão falhou. Eu fui meio automático naquele ali, não consegui cancelar a ação a tempo. Quem tá vendo esse cara aqui? E aquele cara? Eu queria pegar esse aqui, ó. Faz o seguinte, eu vou terminar essa missão então. E aí eu encerro, pode ser? Eu vou ter que ir atrás de outros, mano. Acho que faltam uns 7 caras. Um pra cada vida, não vamos pisar na bola. É só falar. Realmente eu fui quase 3 horas de live. Pega esse aqui, ó, Feliz, ó. Esse é meu. Tá querendo se exibir pra mim? Olha os papos, velho, para! Tá pronto pro abate. Eu tô comprometido, mulher! Pega o da frente. Mandou aí, bem. Ó. Tô aqui pra isso. Só mais alguns. Pode dormir. Gostei. Olha como é que ela fica falando toda. Dois pra lá e dois pra cá. Tô pronta pra atacar. Então pega esse aí de trás, eu pego o daqui. Já foram todos. Tem vários lugares para esconder um cofre aqui. Você procura nos containers de cada enquanto eu procuro naquele prédio. Felícia. O quê? Sinto muito pelo que o Hammerhead fez. É, bom. Ele já vai descobrir. Quem mexe com gato, leva a mim. Tenho que ver os contêineres de carga. Ah, só um monte de caixa. Vou continuar procurando. Material de construção. Nenhuma criança. Pianos? Que aleatório. Nenhuma criança. Vamos ao próximo. Deve ter mais contêineres com dutos por aqui. Sable International? O que é isso? Uau. O Hammerhead tem armas da Sable. O que mais ele deve ter? Os caminhões.
responde minha pergunta. Spider-Man, atire! Os capangas do Hammerhead e armas da Sable. A mistura perfeita que eu nunca tive. Outro VBTP da Sable. Queria saber onde eu tava mesmo. Felícia, cadê você? Felícia, você tá machucada! Não sei se foi roubado, não. Do jeito que a Sable é. Droga, tem que livrar deles e achar a Felícia. Você sabe mesmo que nossa foi por pouco. Amanhã. Tá, hora de achar a Felícia. Ela disse que estava indo para aquele prédio. Pega aqui. Ah, filha da puta. Tenho que achar a Felícia. Nossa senhora. Ô, velho! Pega essa porra aqui! Aí! Com essa ampola de sangue do Lizard, eu desenvolvi uma cura e transformei ele de volta no Dr. Connors. Pena que não durou. O cofre. Felícia. Não, não, não. Tá de sacanagem. Diz que você não tava só me enrolando. Desculpa, lindo. Mas eu precisava de ajuda com esse trabalho. Você só queria o pendrive do Hammerhead. Toda a riqueza da Madia na palma da minha mão. Deu pendrives falsos pro Hammerhead? Acha que ele vai ficar bravo comigo? Então, o sequestro, o seu filho, era tudo mentira? Mentira é uma palavra tão feia. Prefiro chamar de invenção. Faz a coisa certa. Entrega tudo pra polícia. Olha, eu batalhei por isso. Aliás, o Hammerhead tem uma missão e não vai parar por nada. Pelo menos eu ajudei a atrasar um pouco. Eles acabaram com todo mundo! Vejam o cofre! Tenho que ir. Faço um brinde a você na Riviera.
Felícia! O que, o brinde na Riviera? Chefe, entramos. E? O pendrive já era. Novo plano. Tem um rastreador no pendrive. Achem ela e matem. E se ela for burro bastante pra ir à cobertura, tem uma equipe de prontidão pra explodir o prédio todo. E os outros pendrives? Eu não quero saber dos pendrives. Eu só quero ela morta. Certo, vamos achar ela. Ai, meu Deus. Se tiver um rastreador no pendrive, a Felícia tá em perigo. Tenho que achar ela rápido. Já deu saudade? O Hammerhead sabe onde você tá, ele vai te matar. Tem um rastreador no pendrive. Eu não te entendo, Spider. Eu passei a perna em você e agora tá aqui querendo me salvar. Como pode ser tão bonzinho toda hora? A questão não é ser bonzinho, é fazer a coisa certa. Você é tão talentosa. Queria que usasse isso pra ajudar mais gente além de você. É, bom, você já deve ter percebido, mas eu não sou assim. As pessoas mudam, Felícia. Te adoro, Spider. Vou sentir saudade. Espera, sua cobertura, ele vai explodir tudo. Relaxa, eu ainda tenho minhas 7 vidas. Droga! Aguenta firme, Felícia. Tô indo. Eu fui. Vai, vai! Calma aí, Felícia. Felícia! Continua. E aí, assim termina o primeiro capítulo da DLC. Eu gosto, esse é o meu preferido. Eu gosto muito do capítulo do Peter com a Felícia, cara. Eu acho muito foda. Eu gosto bastante. Bom, eu vou encerrar por aqui, porque eu tenho que ir olhar umas coisas do trampo. Você tem que ir olhar umas coisas sua. Então, na próxima a gente continua. E ainda não acharam nenhum corpo? Não. Acha que ela sobreviveu? Eu não sei, tipo, tudo é possível, mas é... Então, como se sente por não ser pai? Não, é sério. Na verdade... Eu tô meio aliviado. Bom, eu já tenho muitas preocupações. É, tenho mesmo. Mas... acho que você vai ser um pai maravilhoso. Na hora certa. Com a pessoa certa. É isso, crianças. Usem camisinha.